Bem, amigos, olá, tudo bem com vocês? Meu nome é Alessandro Ferraz. Nós vamos começar esse projeto bem bacana, que, diferente um pouco do que vocês já estão acostumados, vocês já não vão, né, iniciar com o simulado da 974. Por quê, professor? Pelo seguinte, fiz uma série de simulados da lei 974 de 99. Sim, muitos. Mas são duas ou três numa prova, tal? Não, eu quero que gabarite a prova. Então, eu faço 140 questões. É assim, com muita inteligência. Para de achar que é inteligência, é persistência. Mas, muitos colegas nunca viram a 974. Então, desculpa, de forma inédita, nós vamos fazer o quê? Aula teórica no primeiro momento. Sim, explicando rapidamente a lei 974 de 99 com vocês. Não quero problema nessa lei. Depois eu gravo 8.112. Não quero erro nessa lei, 8.112. Depois 8.429. Não quero erro nela também. O senhor é louco? O senhor quer gabaritar a prova? Não, eu quero que você gabarite a prova, tá bom? Do jeito que eu faço aqui em sala, nós vamos trabalhar com online também. Meus amigos, que lei é essa? Nós vamos bater papo agora. E vocês vão poder acompanhar também com materiais aí que vão ser de apoio para os colegas. Pega a lei 9784 na íntegra, vai lá no Planalto, pega a lei 9784 de 99 para acompanhar também, fique à vontade, tá bom? Vamos lá. Um detalhe para vocês, temos um excelente curso aí gravado de AFU, que é Administração Financeira Orçamentária, que é para não chegar na prova e depois falar, meu Deus, o que é AFU? AFU é Administração Financeira Orçamentária, e tem aluno que vai para uma prova sem saber a diferença de AFU e AFRO. Veja que é complicado. Chega na prova, ele não consegue resolver nenhuma. E cai bastante, professor, cai bastante. Numa prova de Tocantins, por exemplo, de 70 questões, do TRE, 10 foram administração financeira e orçamentária. Então vocês vão ver várias questões corrigidas da FCC, com provas de fevereiro de 2011, inclusive. Provas novíssimas, provas um pouco mais antigas, mas assim, realidade mesmo da Fundação Carlos Chagas, tá bom? Vamos inaugurar nossos trabalhos apresentando para os colegas essa belíssima foto que é do professor Alessandro. Muito bem. Agora, Lei 9784, processo administrativo. Beleza? Meus amigos, nós vamos enfrentar nessa lei as disposições gerais do artigo 1º ao 2º, dos direitos administrados, artigo 3º, deveres, no artigo 4º, o início do processo, do 5º ao 8º, os interessados, do 9 ao 10, depois vamos falar de competência, impedimento, suspeição, forma, tempo, lugar dos atos do processo, comunicação dos atos, instrução até chegar onde? Dever decidir, motivação, desistência, outras formas de extinção do processo, e depois de tudo isso, eventualmente a parte pode não gostar do que deu, né, o processo, ela pode recorrer, vamos estudar o recurso. E depois que não couber mais nenhum recurso, eventualmente ela pode se valer da revisão, ok? Falaremos dos prazos e, ao final, disposições gerais. Vamos, então, primeira coisa, processo administrativo federal, matéria cobrada em quase todas as provas de âmbito federal. Leia-se TRE, TRT, TRF, Receita Federal e outros concursos, tá bom? Veja, é o processo administrativo federal. Muito bem. Notas preliminares. Esta lei, ela estabelece a disciplina geral do processo administrativo no âmbito da administração pública federal. Mencione-se que nos dará ela, portanto, grandes informações para que nós possamos entender outros pontos de matérias, por exemplo, atos administrativos. Mas por quê, professor? Porque nessa lei, meu querido, nós encontraremos disposições sobre competência, motivo, motivação, revogação, né? Anulação dos atos administrativos, convalidação aqui do artigo 3º do 55, dentre outras informações. Tudo bem? Então, é importante sabermos que essa lei 9784, ela vai nos dar bala para que nós possamos entender muito da teoria do,
do direito administrativo. Por exemplo, em direito administrativo não cai muito ato administrativo, requisitos. Quais são os requisitos? A gente brinca em aula que é o COF, café, C-O-F, COF, F-M. Eu brinco com os alunos que para você lembrar os requisitos ou elementos dos atos administrativos, basta lembrar que para estudar você precisa ter um radinho de vez em quando para relaxar e bastante café. E depois que entrar lá no serviço público, você precisa ter rádio e café também, que é para aguentar o nível de servidores que você vai encontrar por lá, não é? Tem pessoas, às vezes, um pouco excêntricas, para não dizer doido. Lógico que não, o serviço público não deixa ninguém doido. Claro que ninguém tem um exemplar desse na família. Mas eu brinco que só com café e rádio. E ao brincar com isso, eu lembro quais os elementos ou requisitos para passar a prova e para continuar lá. COF, FM, COF, competência, objeto, forma, finalidade, motivo. Muito bem. Essa lei ajuda em muitos pontos de motivo, fala sobre competência, se ela é delegável, se não é, se pode ser avocada, quer chamar a si, fala sobre convalidação. Então, veja, é uma lei rica para entender pontos da teoria do direito administrativo. Por favor, não vou chegar eu aqui numa aula de na parte lá que fala sobre motivo, motivação, e, vamos dizer assim, usurpar a parte da matéria do professor de direito administrativo. Não, não é meu interesse, tá? Vocês vão ter um curso mais longo também, uma parte dele comigo, mas boa parte com o professor Júlio Marchetti, que vai trabalhar direito administrativo de forma exaustiva com os senhores, então, para chegar lá e detonar a prova. Mas essa lei, só estou avisando para quem fala, será que é importante? É muito importante. Vamos lá. Voltando para cá, filhos. Então, vimos a importância do 9784. A lei 9784 é uma lei administrativa federal. Suas normas são aplicáveis à administração, pública federal, direta, indireta, inclusive aos órgãos do Poder Legislativo, Judiciário, da União, quando esses tiverem desempenho de funções administrativas. Porque nós sabemos que os poderes executivo, legislativo e judiciário, os três poderes exercem funções típicas e funções atípicas, não é? A função típica do judiciário é aplicar a lei ao caso concreto, né? Dizer o direito ao caso concreto, mas isso de forma típica. Ele também exerce a função atípica de administração. Então, eventualmente, também vai utilizar aí conceitos aqui da lei. Está claro? A mesma coisa o executivo e o legislativo. O legislativo legisla, professor. Tudo bem, mas a questão de criar normas, né, fiscalizar o executivo, que também é uma da função do poder legislativo, nada atrapalha ele ter função típica e atípica, tá? Então, independente de fazer a lei, ele também concede férias aos seus servidores, ele também tem os atos de punição e muitas vezes depende de atos que o administrado pode se valer de direitos, e se vale da lei 9784 de 99, rege o processo administrativo. Pessoal, pense numa ideia bem boba. Regras de processo são muito parecidas. Nós vamos ter de aprender como se processa algo. Procedimento, nós vamos verificar como caminha o processo administrativo. Portanto, nós vamos aprender os princípios, nós vamos aprender quem pode entrar com processo administrativo, quem é legitimado, nós vamos ver como que tramita, tem de dar oportunidade de contraditório, não é? Ampla defesa. Muita gente que já viu o processo civil vai olhar para essa lei com olhos mais aguçados até. E quem não viu vai aprender, e quando ver o processo civil vai se sentir mais calmo. Muito bem. Aqui, na lei 9784, ainda algumas informações. Ela não é uma lei nacional, como, por exemplo, a lei do capeta. Que lei é essa? A lei 8666, de 93, licitações e contratos. Mas sim uma lei federal, de aplicação ao âmbito federal. Por favor, ela não é uma lei de âmbito nacional, não é? Para aplicar para todas as esferas. Mas, como é uma lei federal, a gente acha que os outros processos acabam não utilizando. Cuidado, o artigo 69 diz o seguinte, que os processos administrativos sejam regulados por leis específicas. Eu não posso ter um processo no âmbito federal, estadual, que sejam regulados por lei específica? Posso. Eles permanecem regidos por aquelas leis, tá? Mas eu posso aplicar a lei 9784, que nós vamos comentar, de forma subsidiária, de forma reserva.
Então, tomem cuidado. A Lei 9784, ela não é uma lei nacional, é uma lei federal, aplica-se ao processo federal, mas ela pode ser aplicada subsidiariamente a outros procedimentos que são regulados em leis específicas, de forma subsidiária, de forma reserva. Muito bem. Bom, leitura dos artigos 1º e 2º. O senhor vai fazer com a gente a leitura dos artigos dessa lei? Vou. Por quê, professor? Eu vou fazer por um motivo. Na maioria das provas, e se tratando de FCC, então, pelo amor de Deus, na maioria das provas, o que vai cair é o que está escrito no texto. Mas as pessoas erram até mesmo isso. É normal, não é uma lei tão pequena e também tem um outro probleminha. Qual? Na lei 9784, vai pegar uma questão literal, vai sair a resposta lá do teor da lei 9784. Porém, eu preciso exercitar. A partir do momento que eu exercito, aí, meu amigo, ninguém te segura. Fazer muitos testes sobre aquilo, aí fica fácil, tá bom? Vamos ver? Leitura dos artigos 1º e 2º. Há conceitos de lei, que a gente chama de conceitos legais, sobre o que é órgão nessa lei. É, essa lei explica órgão, entidade, autoridade. Professor, a doutrina também explica órgão, entidade, autoridade. Na prova, qual que eu prefiro? A definição doutrinária ou a legal? Prefira o conceito legal ao doutrinário. Entenderam? A menos que a prova peça o teor doutrinário. O conceito legal do que é órgão é o que deve permear a prova. Vou explicar isso com mais detença, com mais calma. Princípios da Lei 9784. Amigos, princípios são vigas mestres, são estruturas que nós temos de observar em cada ciência de uma forma muito cautelosa. Por quê? São alicerces. Alicerces são estrutura. Então, quando eu aprendo o princípio de uma matéria, eu estou aprendendo, por mais que seja chato o início, a coisa mais importante de uma matéria. Até mesmo para aquele evento chute da prova. Se eu tiver bons princípios, eu consigo acertar a questão, não é? Existem princípios expressos na lei, existem princípios implícitos, assim como na Constituição. Na Constituição, por exemplo, no artigo 37, todos conhecem o famoso LIMPE. O que é o LIMPE? É o legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência, não é? Veja, esses são os princípios da administração pública do artigo 37 da Constituição Federal. Mas, pode ir lá na Constituição que você vai achar. Ao lado desses princípios, eu tenho princípios também implícitos. Por exemplo, proporcionalidade, razoabilidade. São princípios da administração pública? Claro que são, mas não estão expressos, estampados, escrivinhado do jeito que está lá no artigo 37. Está claro? Então eu tenho princípios explícitos, princípios implícitos. E tenho também aqui nessa lei princípios que são expressos, só que na lei, não na Constituição, e também princípios que batem, estão expressos aqui na lei e que também estão na Constituição. Vamos com calma. Por exemplo, cumpre-nos registrar que a Constituição estabelece como direito fundamental razoável duração do processo e meios que garantam a celeridade de sua tramitação. Está lá na Constituição, no artigo 578. É o princípio da celeridade processual. A todos, no âmbito judicial e administrativo, são assegurados razoável duração do processo e meios que garantam a celeridade de sua tramitação. Isso, em última análise, denota o quê? Eficiência. Amigos, ter um processo que dure mais do que o normal não é justiça. Professor, minha mãe fala que justiça tarda, mas não falha. Isso é verdade? Não. Justiça tardia é injustiça e qualificada. Imagina você falar, não, vai demorar, mas pelo menos é injustiça. Eu tenho de ter uma razoável duração do processo para que as pessoas não fiquem 10 anos para guardar uma decisão, por exemplo, judicial. Imagina, aí eu ganhei o processo, está vendo? Deus é justo. Poxa, às vezes o autor da ação morre sem ver a reintegração de posse que ele pediu. Não dá. Mesma coisa na esfera administrativa. Então eu começo falando um pouco de âmbito constitucional. Muito bem. Caminhando um pouco mais, nós vamos perceber, logo no artigo 2º da Lei 9784, nós vamos verificar princípios expressos. E também no artigo 29 da Lei 9784. Fiquem atentos, pois existem outros princípios implícitos
e que são identificados pela doutrina. Nós vamos falar um pouco sobre eles. Tá bom? Beleza. Vamos falar um pouquinho então de princípios aqui que não estão expressos claramente na lei, mas podemos chegar até a sua compreensão. Vamos falar. Por que informalismo? Né? Vamos criar um pouco de jargão jurídico, vocabulário para essa lei. O que é informalismo? Os atos do processo administrativo, eles não dependem de forma determinada, senão quando a lei exigir. Então, quer dizer, há um informalismo nessa lei. O processo administrativo aqui não depende de forma determinada, a menos que a lei exija. Outro ponto importante, nós vamos ver com calma isso, tá? Oficialidade é o impulso oficial. O que é isso? Né? Depois de iniciado o processo pelo administrado, né? Compete à administração movimentá-lo até a decisão final. É a impulsão de ofício do processo administrativo, mesmo que haja atuação dos interessados. Ou seja, mesmo que eu tenha um interessado indo lá e pleiteando algo por meio da Lei 9784 de 99, né, o impulso aí foi, a administração foi provocada, depois disso, o processo segue com o impulso oficial. Né? Isso chama oficialidade, pode aparecer na prova. Outra coisa importante é que na Lei 9784 do Processo Administrativo Federal, busca-se o conhecimento dos fatos efetivamente ocorridos. É o chamado busca-se a verdade material. Professor, eu vi processo civil esse semestre na faculdade. E no processo civil falou que o importante é a verdade formal. O que não está nos autos não está no mundo. Senhores, aqui, lá no processo civil, ele se contenta com a verdade formal. Aqui vocês vão ver por alguns positivos que o que se busca é a verdade material, verdade real. Nós vamos ver isso. Gratuidade, proibição de cobrança de despesas processuais, ressalvadas as hipóteses previstas em lei. A regra é proibição de cobranças de despesas processuais. Muito bem, começamos a leitura dos artigos. O que nós vamos fazer com vocês? Nós vamos ler os dispositivos, mostrando os slides, para que vocês possam ter desenvoltura nessa lei, tá bom? Esses slides são resultado de muito tempo trabalhando em aula com os alunos. Muita coisa somente a lei, muita coisa não, mas eu diria que você cobre toda a lei e mais a doutrina, tá bom? Vamos pecar pelo excesso, não pela falta. Vamos lá. Essa lei estabelece normas básicas do processo administrativo no âmbito da administração federal, direta e indireta, visando em especial proteção dos direitos dos administrados, melhor cumprimento dos fins da administração. Preceitos dessa lei também se aplicam aos órgãos do Poder Legislativo e Judiciário, já falamos, da União, quando no desempenho da sua função administrativa. Veja, o artigo 1º, parágrafo 2º, ele conceitua coisas. Aprenda uma coisa, a lei não deve conceituar coisas, não é trabalho dela. Quando uma lei conceitua alguma coisa, fique espertíssimo, porque a prova vai preferir o conceito legal à doutrina. Vocês verão. Porque não tem erro. Imagina, uma prova pergunta para você, órgão é unidade de atuação integrante da administração direta e da estrutura da administração direta. Acabou. Você vai recorrer do quê? Veja, então, é uma definição legal, está lá na Lei 9784. Tá bom? Órgão é uma unidade de atuação integrante da estrutura da administração direta e da administração indireta. Nós vamos ver que órgão não tem personalidade jurídica. O órgão não tem personalidade. Persona, eu pus ali em cima que não vou explicar agora. Autoridade, eu posso atrapalhar um pouco da tela. Personalidade, persona, vem daquelas máscaras que se usavam nos teatros para que a sua voz pudesse ressoar naquele ambiente. Persona, personalidade, nós vamos aprender lá no direito civil, né? Se o sujeito já tem personalidade, começa com nascimento, com vida, qual a diferença de personalidade e capacidade. Então o órgão não tem personalidade. Professor, e se um agente de um órgão causar prejuízo a um terceiro, ele tem que entrar com ação contra quem? Por exemplo, um funcionário do Tribunal de Justiça causou prejuízo a terceiro, passou em cima do pé do cara dirigindo a Kombi do Tribunal de Justiça.
Você não vai processar o cara, nem o Tribunal de Justiça, nem o STJ, porque é órgão. Você vai entrar com uma ação contra o Estado de São Paulo, por exemplo, né? Estado do Rio Grande do Sul, Estado de Minas Gerais, o Estado. Porque o artigo 37, parágrafo 6º da Constituição, fala que as pessoas jurídicas de direito público e as de direito privado, prestadores de serviço público, né? Quando no desempenho de suas atividades causarem prejuízo a terceiro. Então, veja, eu vou entrar com ação não contra o órgão não tem personalidade jurídica. Poderia falar do órgão pra caramba, falar da teoria de Otto Gierke, escreve Gierke, que é a teoria aceita quando se fala em órgão público. Poderia falar de órgãos primários, secundários, órgãos diretos e indiretos, órgãos subalternos, inferiores, órgãos que diretamente defluem da Constituição, outros não, mas não é o objeto da prova, quer dizer, da minha matéria agora, tá bom? Mas o aluno já vai agora estudar de forma melhor. Sempre cai, né, uma daquelas de órgão principal, secundário, subalterno, superiores, sempre cai uma dessas. Doutrina, direito administrativo. O problema do direito administrativo é que não tem um código administrativo, né? Não tem um código onde explica atos administrativos, atributos de ato administrativo, poder de polícia. O direito administrativo, ele não está codificado. Por exemplo, o cara tem dúvida em penal, ele vai lá e procura no código penal no artigo tal. Direito administrativo não é assim. Mas, por favor, algumas leis administrativas vocês têm de ler, tá? Nós vamos colocando para vocês durante as aulas, mas, por exemplo, alguns pontos que vocês têm de ler. Lei 9784, de 99, anota aí, processo administrativo. Lei 8666, de 93, a lei que eu brinquei do capeta, licitações e contratos. Tem aluno que vem para mim e fala que foi mal em contratos na FCC. Ele falou, puxa, professor, li pra caramba. Poxa, mas eu não consegui ler contratos. Eu li até a licitação. Ah, leu 8666? Li pra caramba, li inteirinha. E aí? Mas contrato eu não li. Peraí, então é mentira. Porque a lei de licitação, ao final, trata de contratos. Ah, é? Então, veja, ele está lendo o que ele nem está imaginando, né? Então, lei 9784, lei 8666, lei 8429 de 92, a lei de improbidade administrativa. Cuidado com essa lei que regulamenta o artigo 37, parágrafo 4. Essas leis que eu estou falando, você pode ir baixando já. Qualquer concurso da federal cai, filho. Tá? Cuidado com essas três. Vamos começar com três, que é para não assustar o pessoal de casa. Temos mais leis importantes. No decorrer da aula, eu vou dizer assim, se eu fosse um aluno que quisesse, né? O cara de casa quer detonar a FCC esse ano, ou qualquer outra organizadora, já baixa essa lei antes de dormir, antes de rezar o Pai Nosso, agradecer a Deus, lê o que eu estou avisando um pouco por dia, antes de assistir a aula. Aluno que assiste a aula sem ter olhado a lei e viu o que se trata, é amador. Tá bom? Quem vence em concurso não é amador. Vambora? Órgão, nós já falamos, entidade, aí sim, entidade é PJ, é pessoa jurídica, é unidade de atuação dotada de personalidade jurídica. Porque aqui, ó, nós vamos ter, professor, só queria voltar um pouquinho e fala, filho, uma vez eu vi se o órgão poderia estar figurando num processo. Nós vamos ver que ele tem capacidade processual, alguns órgãos, mas não é momento aqui nessa aula. Entidade é PJ. Entidade é unidade de atuação dotada de personalidade jurídica. Autoridade, servidor ou agente público dotado de poder de decisão. Beleza. Senhores, chegamos aos princípios da lei 9784 de 99. Esses princípios que estão aí são princípios que a gente chama de princípios expressos da lei 9784, no artigo 2º. Para lembrar de todos, eu vou usar uma técnica. Vamos fazer o seguinte, ó. O que está escrito aqui, ó? A administração pública obedecerá, dentre outros princípios, os princípios da... Vamos ler primeiro, não tenha vergonha, me ajuda a ler. Legalidade, vai lá comigo. Interesse público. M, moralidade. PR, proporcionalidade. Eficiência. Veja que já formou uma palavra aqui, ó. Limpre. Tudo bem com uma palavra escrita errada, né? L-I-N-M-P-E. Limpre. Contraditório. Beleza? E agora, aqui forma a palavra farms. Finalidade. Ampla defesa. Razoabilidade. É para falar, pessoal.
Vai por mim, ó. Posso dar uma dica? Para quem não me conhece, quem teve aula comigo disso, não precisa ler de novo essa lei. Então acredite no que eu estou falando. Faz o trabalho do jeito que eu estou te pedindo. Por favor, leia comigo, não tenha vergonha. Lá no final das aulas, você me diz se vale a pena ou não. Acredita um pouco em mim. Eu peço esse voto de confiança. Leia que eu vou te ensinar técnicas de memorização. Os alunos que já tiveram isso comigo, não precisam mais ler. Eles já podem ir direto até para o exercício. Beleza? Vamos lá. Contraditório, finalidade, ampla defesa, razoabilidade, motivação e segurança jurídica. Beleza. Professor, o que é esse pote? Parece um produto de limpeza. Isso aqui parece um processo. O que é isso? Pessoal, eu lembro de um aluno que, de forma muito inteligente, falou assim, ó, Alê, eu inventei um nome para essa lei. Eu falei, tá, e aí? Ele fez assim, ó, Limpricon Farms. Eu falei, mas peraí. Se o senhor lembrar do Limpricon Farms, L, legalidade, e N, interesse público, M, moralidade, pre, limpre, proporcionalidade, E, eficiência. Limpre com o quê? Com contraditório. Tá. Farms, finalidade, ampla defesa, razoabilidade, motivação e segurança jurídica. Mas como é que eu vou lembrar disso? Ele falou, aí nós criamos uma historinha. E não é processo administrativo? Pessoal, vocês sabem o que é processo? Esse livrão aqui, ó. Lá no fórum, eu vou sempre comparar às vezes o fórum, porque muita gente consegue ver um processo judicial, mas às vezes não consegue ver o administrativo. Sabe aquele, quando você pega o processo e vai virando na mão? Aquilo não é o processo. Aquilo são os autos do processo. Tá? Tecnicamente são os autos. A gente fala o processo, tá? Então esse aluno brincou e falou, criei um produto, professor. Um produto para limpar o processo, um produto de limpeza. Qual o nome do produto? Farms. Olha a bobagem que nós fizemos. Se o produto chama Farms, limpre com Farms. E dá para lembrar de todos, ó. Legalidade, interesse público, moralidade, proporcionalidade, eficiência, contraditório, finalidade, ampla defesa, razoabilidade, motivação e segurança jurídica. Aí, professor, achei isso infantil. Eu também. Mas se você chegar para mim e falar quais são os princípios da administração previstos no artigo 2º da Lei 974 que caem na prova, eu pego na minha cabeça e faço assim, ó. Quantos são? Vamos contar, ó. Ó. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É um verdadeiro time de futebol. Tem aluno que fica na prova assim, ó. Ou assim, né? Para com isso. Limpre com Farms. Vamos tentar? O que é o L? Legalidade. O IN? Tenta. Interesse público. O M? Moralidade. O PRE? Proporcionalidade. O E? Eficiência. Limpre com. O que é o C? Se é um processo, o que é o C? Contraditório. Farms, finalidade. A, ampla defesa. Vamos ver se está indo bem. Razoabilidade. MS, motivação e segurança jurídica. Beleza? Ficou tudo tranquilo até aí? Pô, professor, gostei do método infantil, mas deu certo. Você tem que aprender a usar esse lado infantil do cérebro. Eu gosto de fazer isso, vocês vão ver. O importante é, preciso ler de novo? Eu não preciso. Beleza? Vamos lá? Então nós fizemos aí o artigo 1º e 2º. E olha o negócio para fechar a aula. Vocês sabiam que... Eu fiz uma prova que cai assim, ó. Quais os princípios descritos e expressos na Lei 9784 que também estão expressos no 37 da Constituição? Repare. Olha o artigo 37 aqui, ó. É o LIMP, não é o LIMP? Legalidade, personalidade, moralidade, publicidade e eficiência. Gente, uma pergunta dessa é uma baba. Eu brinco com os alunos. É um MEL. M-E-L. MEL. O que é MEL? Moralidade, eficiência e legalidade. Então, na 9784, no artigo 2º, tem três princípios que repetem a 37ª Constituição. Qual que não está escrito aqui? Claramente, claro, né? Expressamente não. Impessoalidade e publicidade. Só lembrar a palavra MEL. Beleza? Isso já caiu em prova, hein? Eu não estou dando aqui um folclore jurídico. Caiu em prova. Caíram quais princípios da Lei 9784 previstos no artigo 2º que se repetem no 37? E a resposta foi moralidade, eficiência e legalidade. Beleza? Agora, no parágrafo único,
Nós vamos aprender daqui a pouco que os processos administrativos são observados outros critérios. Por exemplo, atuação conforme a lei e o direito, o atendimento aos fins a que se destina. Olha, pessoal, no parágrafo único nós vamos ter alguns princípios aí, ó, que vão aparecer. Quer ver? Ó? Nos processos administrativos serão observados, dentre outros, quais critérios? Atuação conforme a lei e o direito. Gente, isso é o quê? Legalidade. Não é? Legalidade, impessoalidade, ou também chamado de finalidade. Ah, é verdade, atuação conforme a lei e o direito. O que mais? Né? Legalidade. Professor, o senhor usou impessoalidade ou finalidade? É porque o princípio da finalidade, nós vamos verificar aqui, ó, o fim tem de ser público, né? A impessoalidade, ela tem essa conotação de finalidade, nós vamos ver depois com calma. Veja, o atendimento a fim de interesse geral, vedada a renúncia total ou parcial. Aí eu vou mostrando um por um, ó. Que é isso? Isso é indisponibilidade no interesse público. Depois eu vou falar com vocês da objetividade do interesse público, vedada a promoção de agentes. Isso é o quê? Hã? Opa, aqui, ó, no número 3, objetividade no atendimento do interesse público. E vedada a promoção de agentes ou autoridades. Volta aqui um, por favor. Opa, aqui, ó. Aqui vai a indisponibilidade. Depois nós vamos falar de atuação. Aqui envolve a objetividade no atendimento do interesse público, vedada a promoção, aqui envolve também pessoalidade. E a atuação segundo padrões éticos de probidade, hein? O que lembra? Moralidade. Divulgação dos atos oficiais e administrativos, né? Dos atos administrativos, desculpe. Ressalvadas hipóteses previstas na Constituição. Gente, o que lembra isso, hein? Isso lembra publicidade. Claro. Muito bem, vamos caminhando aí. Adequação entre os meios e fins. Vedada a imposição de obrigações, restrições e sanções numa medida superior ou estritamente necessária ao atendimento do interesse público. O que você lembra entre adequação entre meios e fins aqui? O que você acha que está aí? Professor, eu lembrei da palavra proporcionalidade. Olha aí que beleza. Proporcionalidade, razoabilidade. Muito bem. Indicação de pressupostos de fato e de direito que determinaram a decisão. O que lembra aí? Qual critério lembra o quê? Motivação. Motivação. Observância das formalidades essenciais à garantia dos direitos administrados. Regimento jurídico, não é? E adoção de formas, de forma simples, suficientes para proporcionar adequado grau de certeza, segurança e respeito. Forma simples, acho que lembra o quê? Um informalismo, né? E também respeitando a segurança jurídica, claro. Então, isso lembra informalismo. Se cair isso na prova, perguntar o que lembra. Informalismo, adoção de forma simples, suficiente para ter o adequado grau de certeza. Nós vamos lembrar de instrumentalidade de formas lá na frente. Tudo bem? Vamos caminhando. Garantia dos direitos à comunicação, à apresentação de alegações finais, produção de provas, interposição de recursos nos processos que possam resultar sanções, situação de litígio. O que eu estou lendo? O artigo 2º, nos processos administrativos serão observados, entre outros critérios. O que é isso? Né? O que lembra o número 10 aí? Ampla defesa, contraditório, claro, garantir a comunicação, alegações finais, produzir provas. Isso lembra ampla defesa, né? Nós estamos numa lei de processo administrativo. Proibição de cobrança de despesas processuais, ressalvadas previstas em lei, né? Isso lembra, em regra, gratuidade. Cuidado, porque ele fala proibição de cobrança de despesas processuais. Gratuidade, ok. Ressalvadas as hipóteses previstas em lei, ok. Impulsão de ofício do processo, sem prejuízo da atuação. Ou seja, o que lembra isso, pessoal? Você já sabe. O que lembra o 12? Impulso oficial, não é? Princípio da oficialidade. Então, quer dizer, o processo começa eventualmente por provocação ou de ofício e ele vai seguir o seu tramitar, mesmo que as partes também lhe provoquem, claro, tá? Atuar de ofício, pessoal, quando vocês verem a expressão
Atuar de ofício, né? Agir de ofício é agir independente de provocação. Agir mediante provocação é o contrário. O processo, nós vamos ver que ele pode ser iniciado de ofício ou provocado pelo administrado perante a administração. E interpretação de forma da norma administrativa, de forma que garanta o atendimento, né, do fim público a que se dirige. São duas coisas aqui, antes da vírgula tem uma coisa e depois tem outra. A interpretação da norma administrativa de forma que garanta o atendimento ao fim público é uma coisa. E também proibido qualquer aplicação retroativa de uma nova interpretação. Gente, uma coisa foi falar do fim público, beleza. E outra coisa é que a lei está mandando proibir uma interpretação retroativa de uma interpretação nova. Por quê? Porque isso denota segurança jurídica. Se eu tiver uma aplicação retroativa de uma interpretação, já imaginou? É, imagina, o sujeito ganhou lá o processo administrativo, mas aí a administração fala, olha, interpretando melhor agora, 2 anos depois, você perderia o processo. Não, não dá. Então, por favor, isso envolve um dos princípios mais importantes do direito, segurança jurídica. E, para finalizar aqui, cadê, meu Deus? Aqui envolve impessoalidade, já falamos, a parte final, e também segurança jurídica. O artigo 3º da Lei 9784, ele apresenta uma lista exemplificativa de direitos administrados perante a administração. Então, a partir do próximo bloco, nós vamos ver justamente isso, direitos e deveres. Nessa primeira parte, que nós gastamos aí mais ou menos 30 e poucos minutos, pedagogicamente está bom, senão o cérebro cansa, agora é hora de tomar uma água, um café e mandar bala. Então eu vou fazer bonitinho com vocês, para vocês não terem dúvida mais nessa lei, que é bem gostosa. Estou falando sério, não estou brincando. Essa lei, depois que você fica bom, começa a ficar bom em direito administrativo também. Então, nessa primeira parte, conceitos gerais, artigo 1º e 2º, depois nós vamos seguir com direitos e deveres até matar a lei inteira, tá bom? Então vamos para o próximo bloco e, por favor, manda bala aí nos estudos, meus queridos.